Muito bem, nós estamos de volta com o segundo bloco do programa Espaço Cultural, onde nós estamos recebendo, conversando, para sua felicidade e para a nossa também, com a professora de pintura e desenho, Julieta dos Santos Vizineves. Que bonito este nome, tanto faz com W como com V, como é que funciona isso? É um sobrenome estrangeiro. A pronúncia é a mesma. Mas a pronúncia é a mesma. É um W, ele pode ser um V, ele pode ser um U, né? Muito bem. É alemão? Polonês. Muito bem. E a professora Julieta é a nossa convidada especial. E nós estamos hoje aqui na Estação das Artes, na Avenida 9 de Abril. Os meus agradecimentos, meu abraço de carinho e de muito respeito mais uma vez ao secretário de Cultura da cidade de Cubatão, Wellington Ribeiro Borges, da qual conversei com ele hoje pela manhã. Meu abraço e muito obrigado pelo carinho da sua atenção. É, tem algumas coisas interessantes e algumas curiosidades, Julieta, por exemplo, que nós não conhecemos, né? Qual é a diferença da pintura do pano, parede, tecido, enfim? Existe uma diferença, a técnica é a mesma, mais dificuldades para uns do que para os outros, pano, parede? É. O artesanato, que é a pintura em tecido, né? E pode ser uma arte artesanato também, dependendo de como é que se faz, é bem diferente de uma pintura a óleo sobre tela, né? A pintura a óleo sobre tela, ela é mais difícil, porque é uma tinta, como se diz, a óleo mesmo, ela não seca no primeiro momento. Você tem que dar várias camadas, tem que esperar secar, às vezes, para poder retornar ao mesmo lugar, né? A pintura no pano ou na parede, ela seca bem rápido. Você pode fazer num dia, começar num dia, terminar no dia. Não que na pintura a óleo também tem a técnicas, como o empastado, você pode trabalhar bem rapidamente, ou com uma coisa mais diluída, você pode trabalhar bem rapidamente. Mas, no caso, uma pintura mais realista, a gente segue vários passos, várias fases. Pinta o fundo, deixa secar, depois vem para frente, vai pintando pedaço por pedaço. Esta pintura, parede, não é? Latex. Todo material é latex. Isso seca no mesmo dia? Seca. Isso é bem rápido. O que demorou é que é grande, né? Você tem que ficar subindo e descendo. Mas ela seca rapidinho, ela não te dá a oportunidade de você fazer algumas passagens de tons, né? Porque ela seca rapidinho. O que eu uso aqui numa pintura a óleo, sobre tela, você faz passagens de tom mais delicadas e tal. Um trabalho desse, com toda a experiência que você tem, quanto tempo demora? Se você pegar direto? Se eu pegar direto, menos de uma semana. Não é muito tempo, não. É menos de uma semana. Você fazendo direto, menos de uma semana. É. Para quem entende, né? O negócio que é ruim que eu falo, como eu já falei, é subir e descer, e olhar, porque assim, nessa posição, a gente não tem um olhar bem. Tem que ir lá para trás, distância, ver como é que tá, voltar, ou então quadricular tudo. Se você faz mais livre, como eu fiz, você tem que ficar indo e voltando, se afastando, vindo de novo, bem perto. E essa correção você faz no carvão, quando está no... É no carvão. Eu faço toda a correção do carvão. Vou desenhando, corrigindo o carvão direitinho, e depois eu faço o acabamento. Agora, queria que você falasse um pouco a respeito do curso aqui. Ah, tá. Esses alunos na qual a gente está observando, o aprendizado, enfim, gostaria que você falasse sobre isso. Bom, o curso de desenho, ele existe, como eu já falei para você, há 22 anos, né? Aqui na Estação das Artes, desde que ele inaugurou, desde, bom, 15 anos. 15 anos atrás teve a primeira inauguração. Aqui esse espaço todo era a Estação das Artes, né? O meu curso de desenho e de pintura, eu faço o seguinte: tem alunos de 9 anos até 70, mais de 70 anos, que eu não sei a idade do meu aluno mais velho. Eu procuro acomodá-los no mesmo espaço para que eles se interajam, né? Para que veja um que o outro está fazendo, mais respeito, né? Também, né? Claro, claro. A criança, é o desenho realista, que eles gostam muito,
Muitas pessoas chegam aqui querendo desenhar logo um rosto, aí a gente vai preparando até a pessoa sair esse legal. Essa é a pintura realista? Qual é a diferença? A pintura realista é você desenhar você igualzinho você, com todas as suas ruguinhas, com todos os seus... Cabelo branco? Todos os cabelos branquinhos, sem nem, com a forma definida, bem, bem realista. Como, parecendo uma foto, como se diz, né? O povo gosta de, nossa, parece uma foto. É porque você conseguiu retratar igualzinho, tá lá. Não é mais, não é muito liberta, não é uma pintura impressionismo, onde você faz um borrão e parece uma sombra de árvore, uma folha. É uma pintura mais detalhada, mais rica. Essa pintura realista, por exemplo, como é que funciona, Julieta? Por exemplo, como é que você vai buscar inspiração e eu vou ficar aqui? Quanto tempo demora um rosto, por exemplo, que nem o meu? Eu já pintei rostos em finais de semana. Como já me pediram, realista, para tal dia. Aí eu faço no final de semana. E a pessoa fica sentada? Não. Como gosto é que de é? Foto, fotografia? Porque eu faço muito pessoas que já faleceram, muitos filhos, que vêm, quero minha mãe, eu quero meu irmão. Então, uma boa foto, aí a gente faz. E através da foto? Da foto você... a gente reproduz numa pintura. Não tem aquele negócio, por exemplo... Na época que eu, não na faculdade, mas assim, na época do na época era primário, ginásio, né? Uhum. Que eu também tenho 51, viu? Então, o que acontece? Eu colocava a folha de seda em cima de um desenho, uhum. Isso não existe mais? Não, isso pode até existir como recreação, né? Como uma forma de você passar o tempo, mas quando a gente quer aprender, a gente faz isso. Você quer exatamente aprender a desenhar, então você não vai colocar o negócio em cima, né? Se você quer passar o tempo, quer distrair, quer fazer uma arte, terapia, até você pode passar em cima para poder depois você pintar, assim, né? Mas profissionalmente você... não. Não, quando você quer aprender, você tenta coordenar a sua visão e a coordenação motora também, né? A acuidade visual e a coordenação. E essas crianças que nós estamos vendo, essas pessoas, né? Porque tem adultos também. E é assim que você que eles trabalham aqui? É assim que eles trabalham aqui. Eu ensino eles a olhar, a enxergar e a passar para o papel. Como começa? Se começa a ser a forma, tem uma forma mais arredondada, ele vai passar primeiro um círculo, ele vai dividir o círculo, eu vejo como é que tem mais espaço para lá, menos para cá. Eles vão, eles é que daí vão observando e tendo esse tino visual. Mandaram perguntar para você quais são os objetos mais usados, é isso? Para os alunos fazerem este tipo de desenho. Pincel, é lápis, é borracha, é caneta? Desenho? Eu costumo começar com o muito básico do básico. É folha de sulfite, uma borracha branca macia. Borracha branca? Borracha branca macia, apontador, porque eu não peço estilete, por causa que tem criança. Sim. Um lápis HB e um lápis 6B. Começamos por aí. Aí vamos conhecer esse material simples, para depois, nas outras técnicas, aí vai lápis pastel, pastel seco, pastel oleoso, lápis de cor aquarelável, nanquim. Aí vai desenvolvendo. Isso depois de quanto tempo, quando você pega um bom aluno que aprende? Não é tudo de uma vez só. O primeiro aluno tem, em 6 meses, pelo menos, ele tem que fazer grafite. Papel, lápis e borracha. Ele vai ter que observar bem, ele vai começar fazendo a esfera, vai colocar a luz na esfera. Formas simples, né? Sim. Formas simples, esfera, um cilindro, um cubo, depois ele vai passando para a garrafa, para o bule. Depois, quando ele tiver bom de enxergar coisas assim de observação, ele vai fazer uma fotografia. A fotografia não é rosto, não é retrato, mas pode ser uma flor, pode ser um animal. Claro. Aí ele vai texturas, o mundo de textura no desenho é muito grande, porque tem o pelo, né? Tem a textura da flor, da folha, da casca da árvore, tudo tem uma textura e ele vai ter que retratar aquilo. Né? Ele vai ter que aprender a olhar. Depois que eu tenho essas técnicas de desenho realista, aí sim, aí eu vou, ó, vamos aprender um lápis, esse lápis é bacana. Eu apresento o lápis, o meu material. Depois, se eles se adaptarem com aquele material, eles vão dizer se gostam, se não gostam, aí eles vão adquirir o material. Aí eles adquirem o material, aí eles mesmos eles dão, aí eles vão para frente, vão desenvolvendo, desenvolvendo, até... A pintura em vidro,
em garrafas, por exemplo, como a gente pode observar? Como é que é também uma técnica especial? É uma outra técnica que eu aqui não domino. Outro tipo que é de tinta, porque o artista plástico, ele escolhe o caminho que ele vai dar, né? Sim. Então, como eu escolhi a pintura de tela a óleo, porque tem acrílica também, eu escolhi desenho. Ali, esses quadros que nós estamos observando é óleo. Tela. Tela, óleo. Porque tem a pintura em acrílica. Mas eu posso também colocar, por exemplo, eu posso colocar o óleo na parede? Posso. Também? Também. Demora mais para secar. É latex, é óleo? É óleo. Tem acrílico, tem guache, tem muitos. Até na tela você pode usar o que você quiser. É um suporte. A tela é um suporte para você. Você vai escolher o seu suporte. E tem todo aquele trabalho de não escorrer uma tinta em cima da outra? Tem, porque... Por isso que tem toda uma técnica. Tem a técnica que você trabalha mais empastado, que você pega o pincel com muita tinta e coloca lá. Tem a técnica que você coloca a tinta mais aguadinha, justamente porque na outra aula você vai esperar aquela tinta secar e trabalhar de novo em cima, então você não pode empastar muito, você não pode fazer nada grosseiro. Entendi. Então tem, e isso é conforme o aluno também, o aluno que escolhe mais ou menos, né? Quanto tempo demora um curso desse, ô Julieta? Olha, para a pessoa, para a criança ou para o jovem sair daqui, o velhinho que nem eu, sair daqui bom? Não tem tempo, sabe por quê? Porque aqui não é curso de formação, eu não formo aluno em um ano. É informação, é mais para o aluno saber que tem e poder aprender. Então ele pode ficar, ele sentindo que ele tem a necessidade de ficar mais de continuar. Mais um tempo, mais seis meses, ele pode ficar. Aqui o horário de trabalho, de aulas para esses alunos, de que hora a que hora? Olha, é o dia inteiro? Não é o dia inteiro, não. Uma vez por semana, eles vêm e ficam um período, ou das 8 às 11, ou das 8 às 11 e meia, conforme a disponibilidade de horário dele, né? Ou da 1 e meia até as 4, ou da 1 e meia até as 4 e meia. E quem estiver interessado, como é que faz? É só você fazer a inscrição. Ah, tá. Tá? Aqui mesmo? Aqui mesmo. Vem fazer a inscrição e... dá continuidade, dá início. Feliz, né? e realizada com tudo isso que você já viveu, com isso que você já escolheu para você? Esse trabalho é um trabalho dos céus, caiu para mim do céu, porque quando eu era pequena, eu sempre quis aprender a desenhar com alguém que não tinha essa oportunidade de ter um... Tinha balé, tinha música, mas quem ensinasse desenho, quem ensinasse pintura, era muito difícil, era 1960 e poucos, 70 e poucos. Aí eu falei assim, e foi um sonho realizado. Eu falei assim, Deus, quando eu me formar, eu gostaria de estar ensinando desenho, pintura. Eu acho que Deus me ouviu. Deus me ouviu e eu estou aqui. Você tem quantos alunos nessa classe agora que nós estamos vendo? Quantos alunos ao todo? Ó, hoje vem mais ou menos o quê? Uns 18 alunos, mas para cada classe, na minha classe, 25 alunos de desenho, de pintura é menos. Tem aqueles que estudaram com você alguns anos atrás e hoje encontram você? Isso, encontram. Eu tenho alunos de diversas áreas, né? Diversas áreas das artes, aqueles que casaram, foram embora, foram para Minas, voltaram de Minas. Aqueles alunos que estão trabalhando com arte, alunos que estão lecionando, alunas que estão lecionando. E é isso aí. Isso é a vida, né? É a vida. É a arte. Porque trabalho é muito gratificante. É arte, é cultura e é emoção. É, exatamente. E eu tenho um retorno, porque... Isso aqui é importante. É, eu legal. Sou muito reconhecida. E graças aos meus pais, que me proporcionaram o estudo, graças a Deus que me fez encontrar pessoas que me ajudam, que me incentivaram demais, né? Eu tô aí, pretendo ficar mais um tempo, se aguentar, né? Se me aturarem também, né? Quando a gente vai ficando mais um tempo mais velho, vai ficar, sei lá... Mas com mais experiência também, né? Também. Pra poder passar, né, as coisas. Bom, Julieta, por exemplo, um garoto, que nem eu, quando criança, perverso,
meio arretado, corre para lá, não tem sossego. A pintura, você sente que isso pode modificá-lo? Ele pode se tornar uma pessoa mais serena, mais calma, mais tranquila? É, a cultura, o esporte, eles são agentes modificadores, né, humanizadores, né? Eu já tive muitos alunos que se encontraram no desenho, na pintura, inclusive tem o Thiago aí, que está na classe, um aluno bem agitado, bem espontâneo, um dos melhores alunos se tornou. Um dos melhores alunos, desenha muito bem, tem um grande futuro por aí, se ele não parar. Tem preço que pague isso para você? Oi? Esse reconhecimento de você mesmo, ver a mudança da criança? É, porque o meu trabalho é o aluno, não é para mim, não é? Eu vou passar e eles vão ficar. Eu tenho que passar todo o meu conhecimento para eles. E eu sabendo que tendo alunos que estão absorvendo, não é? E o meu trabalho é um agente transformador na comunidade, é muito gratificante. Eu vou fazer o meu serviço, o meu trabalho com muito mais amor, muito mais carinho e vou deixar aí um legado. Muita gente boa. E não pense em parar. Não, por enquanto não. Tá bom? Julieta, os nossos agradecimentos a você, tenho certeza, mais uma vez, quem ganhou com isso foi o telespectador da TV Câmara, pelos seus conhecimentos, e que você continue assim, trazendo emoção, trazendo alegria, trazendo conhecimento aos alunos. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade. Eu agradeço muitíssimo por essa oportunidade, né? Eu estou nervosa, vocês estão vendo, né? Mas eu estou fazendo com boa vontade, porque realmente... é o que eu gosto de fazer. Meu trabalho é uma doação muito grande da minha parte. E não pense nem em parar, né, seu Paulo Nascimento? Que continue trazendo tudo isso pra gente. Gente, ponto final em mais uma edição do programa Espaço Cultural. Os meus agradecimentos aqui ao Jorge Alex, Paulo Nascimento, ao Estênio. Muito obrigado a toda a nossa produção. E o programa Espaço Cultural fica por aqui. Nós conversamos com a professora de desenho e também de pintura, Julieta dos Santos Wizzy Neves. Que bonito este nome, tá bom? A todos que nos acompanharam, os nossos agradecimentos. Até o nosso próximo encontro. Música.